precisa de cura hoje será curado. Quem precisa de libertação será liberto. Esse lugar é dele. Esse lugar é dele. Esse lugar é dele. Se você crê, dê mais um forte aplauso ao Senhor. Sobre todas as nações.
profetiza. Diga, vem. Agora diga sobre os nossos corações, sobre os nossos corações. Vem, Senhor. Vem, Senhor, sobre toda a terra estende. Ora vem. Sobre os nossos corações. Sobre os nossos corações, Senhor. Sobre todas as nações, Senhor. Sobre toda a terra estende a tua glória. Deus é criativo, Ele cria, Ele traz a existência. As coisas que não existem, como se já existissem, Deus fará tudo por você. Assim diz o Senhor. Assim diz.
Precisa verdadeiramente de um milagre de Deus. Quantos aqui são geração profética? Diga isso. Geração profética. Então você, como voz profética, pode se voltar para alguém que está ao seu lado e você vai cantar para ela aquilo que Deus está cantando para nós. Ele está dizendo que Ele fará. E se Deus diz, assim é. Diga comigo, se Deus diz, assim é. Olha, diga para a pessoa que está ao seu lado, se Deus diz, diga para ela, assim é. Então, não subestime o chamado que Deus já deu para você. Você é de Deus. Aquilo que sai da sua boca, que é a palavra de Deus, tem poder.
Não despreze esse poder. Agora você vai cantar para a pessoa que está ao seu lado, como se Deus estivesse cantando para ela. E ela vai cantar para você, como se Deus estivesse cantando para você. Nós vamos cantar uns para os outros que Deus fará o impossível acontecer. E eu creio que agora Deus vai liberar uma unção de milagres e vai alcançar, tocar, redimir e consolidar o milagre que cada um de nós precisa. Quantos creem? Olhe para a pessoa que está ao seu lado, levante a sua mão direita e diga para ela: Deus fará tudo por você. Direito nosso, é nossa herança. Eu creio que todas as bênçãos de Deus são para nós. Quantos tomam posse? Eu tomo posse. Maior é o que está em nós, Jesus. Oh,
conquistou na cruz. É direito nosso, é nossa herança. Todas as bênçãos de Deus para nós, tomamos posse, é nossa herança. Toda vida, todo poder, tudo que Deus tem para dar. Abrimos nossas vidas para chegou a nossa vez, chegou a nossa hora. Diga com fé: é tempo de colher. É tempo, é tempo de vitória.
presença do Senhor. Você vai declarar a letra Deus está restituindo. Com fé. Amém? Comigo. Deus está restituindo os anos consumidos pelo lugar. Foi louco. Jamais seremos envergonhados. A prosperidade está conosco. Já não há lugar para desonra. Somente honra e grandes vitórias. Chegou.
Diga, eu não tenho medo de fracassar. O verdadeiro amor lança fora todo medo. Amor lança fora todo medo. O verdadeiro
nós somos gente escrevendo a nossa história, a nossa estrada, a nossa vida. Diante das dificuldades, não tenha medo. Não tenha medo. Yeah.
Espírito Santo está aqui, sua doce presença podemos sentir, como brisa suave em nossos corações, como um rio de graça, amor e perdão. O Espírito Santo está aqui, sua doce presença podemos sentir, como brisa suave em nossos corações, como um rio de graça, amor e perdão. Presença que nos cura, renova as nossas forças. Presença que restaura os corações. Presença que dá vida, poder, alegria. Presença que é a paz de Deus em nós, em nós. O Espírito Santo está aqui, sua doce presença podemos sentir, como brisa suave em nossos corações, como forças, presença que restaura os corações, presença que dá vida, poder, alegria, presença que é a paz de Deus em nós. Preciosa do Espírito de Deus, Espírito Santo, Espírito de Deus, move-te, Espírito de Deus.
Poder de Deus. A unção é combustível dos que são de Deus. A unção é o combustível dos que são de Deus. A unção é poder de Deus para cumprir os propósitos de Deus, para realizar os sonhos de Deus. Você estiver, beba desta unção, que é poder de Deus. Aonde quer que você esteja neste momento, nessa hora, se você está me ouvindo, aonde você estiver, levante as suas mãos e comece a beber da presença do Deus eterno, a beber desta unção que é combustível, desta unção que é poder de Deus, poder que não oprime, poder que não sufoca, poder que não brinca com sentimentos,
poder que se estabelece sobre a vida de cada um de nós para o cumprimento dos maravilhosos sonhos e projetos do coração do Deus eterno. Quero beber dos teus rios. Eu preciso estar junto a ti, Senhor. Eu não quero outro lugar, entendeu? Eu quero o lugar onde a tua presença habita. Eu quero, eu preciso estar sempre junto a ti, Senhor Jesus. Preciso, preciso, preciso. Eu só quero te encontrar. Meu desejo é estar, Senhor, junto a ti. Eu só quero te encontrar. Meu desejo é estar, Senhor, junto a ti.
junto a ti, junto a ti, derramo todo o meu viver. Senhor Jesus, o teu querer. Eu posso e me saciar. Junto a ti derramo todo o meu viver, junto a ti o teu querer é o meu querer.
junto a ti eu posso beber e me saciar nas águas do Espírito. Junto a ti uma história, uma estrada, uma vida. Eu sei que pode parecer assim um título muito difícil de gravar assim na cabeça da gente, porque é uma frase muito longa. Às vezes você pode misturar, não sei, é uma estrada, é uma vida, é uma história. Eu não sei, porque de repente a ordem dos fatores não altera o produto. Mas eu sei de uma coisa, quando nós entendemos que era extremamente necessário realizar um projeto que pudesse falar através de cada canção de uma trajetória de 10 anos de ministério, né, de Deus na minha vida, o que veio à minha cabeça foi essa frase, né, uma história de vida na presença de Deus, uma estrada caminhando na presença de Deus, uma vida sendo construída, né, como pessoa e como ministério na presença de Deus. É melhor obedecer do que sacrificar, é melhor rasgar o coração e confessar. Adorador.
pessoa que está ao seu lado. E nós vamos cantar isso. Eu quero andar com Deus, santo, separado, um verdadeiro adorador. Mas cante essa verdade com toda a força do teu coração. Amém? Amém? Levante as mãos e declare. Face da terra, santo, separado, consagrado, um verdadeiro adorador de Deus, curado, quebrantado. Uh!
a gente não anda sozinho. Entende? Para se andar em santidade, tem que se andar em unidade. Faça comigo assim, junto, misturado. Aí atrás, lá na arquibancada, é possível? É possível. Aí atrás, é possível? Aqui no meio, é possível? Aqui na frente, é possível? Aí em cima, é possível? Ali atrás, é possível? No meio, é possível? Na frente, é possível? Aleluia! É possível andar em santidade e em unidade. Ouçam os céus e a terra e tudo quanto nela há. Há um povo que se chama pelo nome que está acima de todo nome: Jesus. Esse povo diz, vive, e é verdade. É possível andar na face da terra em santidade e em unidade. É possível. É possível. Aleluia. Um dos segredos do êxito em nossas vidas, gente preciosa, precioso adorador, valente de Deus, um dos êxitos reside em não andar sozinho. Eu tenho aprendido isso. E olhe, muito obrigado, Deus eterno, pela equipe que está ao meu redor. E muito obrigado, precioso amigo, Espírito Santo de Deus, meu amado Senhor Jesus, muito obrigado pelos amigos que ao longo dessa história, dessa estrada, dessa vida, tem sido bênçãos, tem sido rocha na minha vida, tem sido força na minha vida. Como eu tenho aprendido tanta coisa, gente, como eu tenho aprendido de Deus. E há tantos amigos aqui, a quem eu amo tanto. Amém? Oh, muito obrigado, Jesus. Muitas vezes a gente pensa que um amigo é alguém que não pode errar com a gente. Como se a gente não pudesse errar, né? Bem que a gente não queria errar, amém, queridos? Diga assim, ai, Deus me livre de eu errar. Deus me livre. Mas, diga assim, mas... Faça assim. Eu erro. Mas eu não quero errar. Agora diga para a pessoa que está ao seu lado, mas se eu errar, por favor, me perdoe, me dê mais uma chance, sempre que preciso for. E diga para ele, se você errar comigo, em nome de Jesus, quero lhe perdoar, porque eu não posso andar sozinho, porque nós somos um. Um só coração. Amém?
Suporta e crê. Quem é amigo é
restaurou a nossa sorte, restaurou a nossa alma, restaurou nosso viver. Deus nos tirou do cativeiro, Ele nos amou primeiro e deu a nós um coração adorador, um coração segundo o seu. Deus restaurou a nossa sorte, restaurou a nossa alma, restaurou nosso viver. Deus nos tirou do cativeiro, Ele nos amou primeiro e deu a nós um coração adorado. Restaurou a nossa sorte, restaurou a nossa alma, restaurou nosso viver. Deus nos tirou do cativeiro. Deus nos tirou do cativeiro. Ele nos amou. Thank you.
louvor vai reverberar, vai varar as barreiras, desabar as masmorras, encontrar ressonância nos tambores e tímpanos, recrutar as vozes pelo canto de glória ao Rei Jesus, brado de vitória ao Rei Jesus. Nosso louvor vai soar pelos ventos, o clamor nas trombetas, a palavra nos hinos, o evangelho nos sinos, derramar-se nas grandes águas e cantar em uníssono, glória ao Rei Jesus, brado de vitória ao Rei Jesus. Nosso louvor vai levantar a face do abismo, as asas libertas dos cativos, pelo poder do nome de Jesus, proclamar bem-vindo à volta do Salvador Jesus. Nosso louvor vai levantar a face do abismo e iluminar as asas libertas dos cativos, vai curar pelo poder Salvador Jesus. Quantos creem que isso é verdade? Fique de pé, celebre! A glória da segunda casa será maior do que a primeira, anunciou o anjo do Senhor. A glória da segunda casa será maior do que a primeira, anunciou o anjo do Senhor. Tambores e tiramos, refutar as vozes pelo canto de glória ao Rei Jesus, brado de vitória ao Rei Jesus. Nosso louvor vai soar pelos ventos, o clamor nas trombetas, a palavra nos hinos, o evangelho nos sinos, derramar-se grandes águas e cantar em uníssono, glória ao Rei Jesus, brado de vitória ao Rei Jesus. Nosso louvor vai levantar a face do abismo e iluminar as asas libertas dos cativos, vai curar pelo poder do nome de Jesus, proclamar bem-vindo à volta do Salvador Jesus. Nosso louvor vai levantar a face do abismo e iluminar as asas libertas dos cativos, vai curar pelo poder do nome de Jesus, proclamar bem-vindo à volta do Salvador Jesus. Agora levante a sua voz e cante. A glória da segunda casa será maior do que a primeira, anunciou o anjo do Senhor. A glória da segunda casa será maior do que a primeira, anunciou o anjo do Senhor. A glória da segunda casa será maior do que a primeira, anunciou o anjo do Senhor.
desista, não desista, não desista. Os teus sonhos sufocando o teu coração se lançaram você numa cova e ferir, perdeu a visão. Se tentar matar os teus sonhos sufocando o teu coração se lançaram. Não desista, não desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Não desista, não pare de lutar, não pare de adorar. Os teus sufocando o teu coração se lançar você numa cova e ferido perdeu a visão. Se tentar matar os teus sonhos sufocando o teu coração se lançar numa cova e ferido, perdeu a visão. Não desista, não desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Não desista, não pare de lutar, não pare de adorar. Levanta teus olhos e vê.
desista. Não desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Não desista, não pare de lutar. Não pare de adorar. Levanta teus olhos e vê. Deus está. Te chamei, filho.
muito amar. Ele te diz: não temas, é o mesmo Senhor. Comece a dar brados de vitória. Aplauda Ele. Vocês são guerreiros mesmo. E eu queria que
carinhosamente a gente pudesse receber essas preciosas adoradoras de Jesus, valentes de Deus, mulheres de Deus, as minhas filhas, Ana Lídia, Vanessa, que vai estar adorando com dança, e Daniela. Pois sim.
Thank you.
sopra Espírito de Deus neste e cura, e cura.
diga sobre os nossos corações, sobre os nossos corações. Vem, Senhor. Sobre os nossos corações, sobre os nossos corações, sim, Senhor. Sobre todas as nações, sim, Senhor. Sobre toda a terra, estende a tua glória. Deus é criativo, Ele cria, Ele traz a existência. As coisas que não existem, como se já existissem, Deus fará tudo por você. Deserto, romperei.
diz: passarás firme, passarás firme pelas águas, passarás firme no meio do fogo, e nem as águas poderão te ferir, e nem mesmo o fogo te afligir. Deus é fiel, amém, queridos? Diga: Deus é fiel. E Ele fará agora o impossível. Pense agora em uma necessidade, uma área específica da sua vida, onde você precisa verdadeiramente de um milagre de Deus. Quantos aqui são geração profética? Diga: eu sou geração profética. Então você, como voz profética, pode se voltar para alguém que está ao seu lado e você vai cantar para ela aquilo que Deus está cantando para nós. Ele está dizendo que Ele fará. E se Deus diz, assim é. Diga comigo: se Deus diz, assim é. Olha, diga para a pessoa que está ao seu lado: se Deus diz, diga para ela: assim é. Então... não subestime o chamado que Deus já deu para você. Você é de Deus. Aquilo que sai da sua boca, que é a palavra de Deus, tem poder. Não despreze esse poder. Agora você vai cantar para a pessoa que está ao seu lado, como se Deus estivesse cantando para ela. E ela vai cantar para você, como se Deus estivesse cantando para você. Nós vamos cantar uns para os outros que Deus fará o impossível acontecer. E eu creio que agora Deus vai liberar uma unção de milagres e vai alcançar, tocar, redimir e consolidar o milagre que cada um de nós precisa. Quantos creem? Olhe para a pessoa que está ao seu lado, levante a sua mão direita e diga para ela: Deus fará tudo por
Direito nosso, é nossa herança. Eu creio que todas as bênçãos de Deus são para nós. Quantos tomam posse? Eu tomo posse. Maior é o que está em nós, Jesus. Thank you.
Diga, chegou a nossa vez. Chegou a nossa hora. Diga com fé, é tempo de colher. É tempo. É tempo de vitória. Dance na presença do Senhor. Chegou a nossa vez, chegou a nossa hora.
Diga, eu não tenho medo de fracassar. O verdadeiro amor lança fora todo medo. O amor que vem de Deus.
nós somos gente escrevendo a nossa história, a nossa estrada, a nossa vida. Diante das dificuldades, não tenha medo. Não tenha medo.
junto a ti derramo todo o meu viver, junto a ti o teu querer é o meu querer, junto a ti eu posso beber e me saciar nas águas do Espírito. Junto a ti eu quero estar e permanecer. Junto a ti uma história, uma estrada, uma vida. Eu sei que pode parecer assim um título muito difícil de gravar assim na cabeça da gente, porque é uma frase muito longa. Às vezes você pode misturar, não sei, é uma estrada, é uma vida, é uma história. Eu não sei, porque de repente a ordem dos fatores não altera o produto. Mas eu sei de uma coisa, quando nós entendemos que era extremamente necessário realizar um projeto que pudesse falar através de cada canção de uma trajetória de 10 anos de ministério, né, de Deus na minha vida, o que veio à minha cabeça foi essa frase, né, uma história de vida na presença de Deus, uma estrada caminhando na presença de Deus, né? Uma vida sendo construída, né, como pessoa e como ministério na presença de Deus. É melhor obedecer do que sacrificar, é melhor rasgar o coração e confessar. Sacrificar é melhor.
pessoa que está ao seu lado, e nós vamos cantar isso. Eu quero andar com Deus, santo, separado, um verdadeiro adorador. Mas cante essa verdade com toda a força do teu coração. Amém? Amém? Levante as mãos e declare: face da terra, santo, separado, consagrado, um
verdadeiro adorador de Deus, curado, quebrantado. E a gente não anda sozinho. Entende? Para se andar em santidade, tem que se andar em unidade. Faça comigo assim. Junto. Misturado. E atrás, lá na arquibancada, é possível? É possível. Aí atrás, é possível? Aqui no meio, é possível? Aqui na frente, é possível? Aí em cima, é possível? Ali atrás, é possível? No meio, é possível? Na frente, é possível? Aleluia! É possível andar em santidade e em unidade. Ouçam os céus e a terra e tudo quanto nela há. Há um povo que se chama pelo nome que está acima de todo nome: Jesus. Esse povo diz, vive, e é verdade. É possível andar na face da terra em santidade e em unidade. É possível. É possível. Aleluia. Um dos segredos do êxito em nossas vidas, gente preciosa, precioso adorador, valente de Deus, um dos êxitos reside em não andar sozinho. Eu tenho aprendido isso. E olhe, muito obrigado, Deus eterno, pela equipe que está ao meu redor. E muito obrigado, precioso amigo, Espírito Santo de Deus, meu amado Senhor Jesus, muito obrigado pelos amigos que ao longo dessa história, dessa estrada, dessa vida, tem sido bênçãos, tem sido rocha na minha vida, tem sido força na minha vida. Como eu tenho aprendido tanta coisa, gente, como eu tenho aprendido de Deus. E há tantos amigos aqui, a quem eu amo tanto. Amém? Oh, muito obrigado, Jesus. Muitas vezes a gente pensa que um amigo é alguém que não pode errar com a gente. Como se a gente não pudesse errar, né? Bem que a gente não queria errar, amém, queridos? Diga assim, ai, Deus me livre de eu errar. Deus me livre. Mas, diga assim, mas... Faça assim... Thank you.
corações, como rio de graça, amor.
É poder de Deus. A unção é combustível dos que são de Deus. A unção é o combustível dos que são de Deus. A unção é poder de Deus para cumprir os propósitos de Deus, para realizar os sonhos de Deus. Se estiver, beba desta unção, que é poder de Deus. Aonde quer que você esteja neste momento, nessa hora, se você está me ouvindo, aonde você estiver, aonde você estiver, levante as suas mãos e comece a beber da presença do Deus eterno, a beber desta unção que é combustível, desta unção que é poder de Deus, poder que não oprime, poder que não sufoca, poder que não brinca com sentimentos, poder que se estabelece sobre a vida de cada um de nós para o cumprimento dos maravilhosos sonhos e projetos do coração do Deus eterno. Quero beber dos teus rios. Eu preciso estar junto a ti, Senhor. Eu não quero outro lugar, entendeu? Eu quero o lugar onde a tua presença habita. Eu quero, eu preciso estar sempre junto a ti, Senhor Jesus. Preciso, preciso. Eu só quero te encontrar. Meu desejo é estar, Senhor, junto a ti. Quero te encontrar.
junto a ti derramo todo o meu viver, junto a ti. Agora diga para a pessoa que está ao seu lado, mas se eu errar, por favor, me perdoe, me dê mais uma chance, sempre que preciso for. E diga para ele, se você errar comigo, em nome de Jesus, quero lhe perdoar, porque eu não posso andar sozinho, porque nós somos um só coração. Amém? Amar e perdoar.
as fontes eternas de Deus. Amigo se faz em tempos de paz, mas na angústia que se prova o seu amor. Amigo se é na glória e na dor. Quem é amigo suporta. Estou aqui pra te ajudar. Sou teu amigo até o fim. O verdadeiro amigo sabe o valor do das fontes eternas de Deus. Amigo se faz em tempos de paz, mas na angústia que se prova o seu amor. Restaurou a nossa sorte, restaurou a nossa alma, restaurou nosso viver. Deus nos tirou do cativeiro, Ele nos amou primeiro,
Louvor, a
vai varar as barreiras, desabar as masmorras, encontrar ressonância nos tambores e timpanos, recrutar as vozes pelo canto de glória ao Rei Jesus, brado de vitória ao Rei Jesus. Nosso louvor vai soar pelos ventos, o clamor nas trombetas, a palavra nos hinos, o evangelho nos sinos, derramar-se nas grandes águas e cantar em uníssono, glória ao Rei Jesus, brado de vitória ao Rei Jesus. Nosso louvor vai levantar a face do abismo, as asas libertas dos cativos, pelo poder do nome de Jesus, proclamar bem-vindo à volta do Salvador Jesus. Nosso louvor vai levantar a face do abismo e iluminar as asas libertas dos cativos, vai curar pelo poder. Quantos creem que isso é verdade, fique de pé, celebre! A glória da segunda casa será maior do que a primeira, anunciou o anjo do Senhor. A glória da segunda casa será maior do que a primeira, anunciou o anjo do Senhor. Pelos ventos, o clamor nas trombetas, a palavra nos hinos, o evangelho nos sinos, derramar-se nas grandes águas e cantar em uníssono, glória ao Rei Jesus, brado de vitória ao Rei Jesus. Nosso louvor vai levantar a face do abismo, as asas libertas dos cativos, vai curar pelo poder do nome de Jesus, proclamar bem-vindo à volta do Salvador Jesus. Nosso louvor vai levantar a face do abismo e iluminar as asas libertas dos cativos, vai curar pelo poder do nome de Jesus, proclamar bem-vindo à volta do Salvador Jesus. Agora levante a sua voz e cante. A glória da segunda casa será maior do que a primeira, anunciou o anjo do Senhor. A glória da segunda casa será maior do que a primeira, anunciou o anjo do Senhor. A glória da segunda casa será maior do que a primeira, anunciou o anjo do Senhor. Não desista, não desista.
não desista. Os teus sonhos sufocando o teu coração, se lançaram você numa cova e ferido perdeu a visão. Se tentar matar os teus sonhos sufocando o teu coração, se lançaram você numa cova ferido. Não desista, não desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Não desista, não pare de lutar, não pare de adorar. Os teus sufocando o teu coração, se lançaram você numa cova e ferido perdeu a visão. Se tentaram matar os teus sonhos sufocando o teu coração, se lançaram numa cova.